E nesse fim de semana, teve a primeira etapa do Campeonato Catarinense de Remo aqui na capital. Emocionante sempre, né? A competição é a mais antiga e tradicional de Santa Catarina e, claro, que nós estávamos lá. Domingo de sol, calor e um visual incrível para marcar a abertura do Campeonato Catarinense de Remo, competição mais antiga do estado, realizada desde 1919. De um lado, atletas de 4 clubes do estado prontos para cruzar as águas da Bahia Sul. Do outro, espectadores ansiosos. O Remo é a cara da cidade. Não existe lugar melhor para se praticar o Remo do que essa baía maravilhosa. Então, ser prestigiado e receber esse número maravilhoso de pessoas na nossa regata é algo que só engrandece o esporte. O campeonato superou o número de competidores em relação ao ano anterior. 250 atletas estão inscritos na competição, que tem em seu cronograma 24 provas e é dividida em 4 etapas. A primeira etapa, tradicionalmente, é sempre o aniversário da cidade, comemorativo ao aniversário da cidade. A gente está hoje com as provas também de Vaá, que é a canoa havaiana, né, que também a gente absorveu nos nossos eventos, também junto com o Remo. A gente tem a próxima etapa em Blumenau e depois as últimas duas em julho e em setembro aqui em Florianópolis, quando finaliza o campeonato. Um esporte tradicional que vem ganhando força e incentivando cada vez mais pessoas. Isso aqui é uma forma de dar cidadania, é dar saúde e entretenimento, é integrar as famílias, buscar uma Santa Catarina cada vez mais saudável, feliz, alegre, unida usando o esporte para projetar a sua imagem. A definição do campeão estadual de Remo 2024 será por categorias, sendo as disputas realizadas nas classes sênior, júnior, masters, iniciantes e para remo. Os campeões serão definidos pela soma de pontos nas 4 etapas disputadas. No público, a emoção dos familiares que acompanharam as provas. É uma emoção sem tamanho, né? Acho que todas as mães aqui sentem a mesma emoção que o próprio atleta, né? Porque a gente fica sem palavras, né? É um orgulho, né, pra gente ver esse time todo aí ajudando uns aos outros e é isso aí, em busca da vitória, né, filho? O Catarinense de Remo conta com apoio e incentivo do Grupo ND e também da Prefeitura da capital. O Remo é o esporte mais antigo de Florianópolis. Muitas pessoas não sabem, mas foi dos clubes de Remo que nasceram os clubes de futebol. Então, quando a gente faz esse resgate do Remo junto com a federação, junto com os clubes, para a cidade é um resgate do passado, para a gente continuar essa tradição que já deu tantas vitórias a Florianópolis no cenário nacional. Além das competições, amanhã foi marcada pelo lançamento do edital de licitação da revitalização do Parque Náutico Walter Lange, projeto muito aguardado pelos clubes de remo da capital. O projeto tem duas fases. Na primeira fase é aquela área que fica na frente dos clubes. Vai ser todo revitalizado, o espaço público, com novos jardins, novas calçadas, novos decks para os barcos saírem ao mar. E a segunda fase é esse lado de cá, onde tem as provas de remo. Então aqui nós vamos ter espaço para outros esportes, como beach tênis, beach vôlei, playground para as crianças, lugar para os pets. É um projeto para a cidade também, né? Não é só um projeto para o Remo, é um projeto para trazer as pessoas para esse espaço, né? A gente tem aqui os 3 clubes de Remo, mas a gente tem uma bela vista da Ponte Acílio Luz, que é o cartão postal da cidade. A gente tem aqui um espaço grande que a gente faz os nossos eventos, nossas regatas. A ideia é, além de contemplar uma estrutura melhor para as pessoas que vêm aqui para as práticas náuticas, também ter um espaço para que outras modalidades possam vir e a cidade poder aproveitar melhor esse espaço. A regata abre tradicionalmente as comemorações do aniversário de Florianópolis, 351 anos. Bolo cortado, primeiros atletas premiados e foi dada a largada para mais um grande campeonato. Sensacional, parabéns aos clubes de remo que fazem acontecer, né? E um domingo espetacular, perfeito, né, para a prática esportiva, ainda mais dessas modalidades. Que bom que tudo deu certo. Vamos aguardar as próximas páginas agora, né? Elas vão ser escritas aqui no Balanço Geral. Você vai acompanhar com a gente.